Aqui é a professora Silvana, do CEI Leonídia dos Santos Vicente. E como vocês já perceberam, né? Estamos num ambiente animado, vamos falar de festa junina. E a ideia de hoje é montar uma fogueira. Vamos ver o que a gente tem em casa que a gente pode fazer. Sabe aquela revista que a mamãe não usa mais, da Natura, do Avon? É aquela que a gente vai usar. O papai e a mamãe vão ajudar, claro, né? E vão cortar as folhas, assim, pra gente fazer uns canudinhos dessa forma, que a gente vai usar para fazer aquelas fogueiras ali, ok? Como que a gente vai fazer? Bem fácil. Nós vamos enrolar pela pontinha, segurando, né? E vamos enrolando, enrolando, enrolando. No começo é mais difícil, mas depois vai ficando mais prático, né? E é claro, né? Todos da família vão ajudar para fazer uma festa bem bacana. Então a gente cola. E assim vocês vão fazendo os rolinhos. A professora já fez alguns para adiantar, certo? E como que a gente vai fazer aquela fogueira maior ali? Vamos juntar 2 rolinhos dessa forma na frente de vocês. Vamos pegar mais 2 e pôr aqui em cima. Para facilitar, nós vamos colar, né? Vamos colar do outro lado. E assim por diante. Aí vocês vão fazer do tamanho que vocês acharem melhor, certo? É só ir colando e colocando. Depois que ela estiver pronta, do tamanho dessa aqui, então, vocês podem colocar, a professora colocou um pedaço de TNT laranja, mas vocês podem colocar tecido, papel, o que vocês tiverem em casa. Esse é um modelo, certo? O outro, vocês vão pegar um pedaço que pode ser o TNT ou outro pano, que é mais fácil, né? Você dá uma amassadinha e vão colocando. Aqui em casa tem cachorro, viu? Por isso que vocês estão escutando esses latidos. De forma como se fossem uns gravetos de madeira, né? E vocês vão colocando dessa forma. E se quiserem, então, também podem colar. Aí fica a critério de vocês. Aí a professora também cortou uns pedacinhos pequenininhos, como se fosse um foguinho, né? Que a gente não vai poder botar fogo de verdade, né? É só uma brincadeira. E aí vocês vão ter 2 fogueiras. Espero ter contribuído com a festa de vocês e aguardo as fotos. E vamos escutar mais um pouquinho de música? De pé no chão.